Olá, amigos. No vídeo de hoje vamos acompanhar uma operação dos policiais de rota na comunidade do Heliópolis, zona sul de São Paulo. Mas antes de começar, se inscreva aqui no meu canal. A sua inscrição é muito importante para que eu possa continuar postando novos vídeos. Depois da operação, nossa equipe vai se deslocar para o fundão da zona sul para continuar com o patrulhamento de rota. Uma ocorrência com ele aí na data de. Do ano de 2012, hein? Mês de 4 de 2012, tá esperando chegar aí, os caminhos. Ah, Bom, então eu vou ficando atrás da última equipe, então. É, vai acompanhar. Tá bem, vem comigo. Vem ali, comigo. Essa eu vou pode segurar. Vai sair, ó. Vem de frente.
essa amarela aqui? Não parece fantasma. E aí, quem pagou, sai, já, sai fora. Já. E aí, então? Os dois já foram embora, saíram andando já? Ainda não. Não. Canela? Ô, Bruno, só vou depois do segundo. Funciona tudo aí, o resto a gente faz a pé. Infelizmente, a denúncia que os policiais de rota foram verificar na comunidade era uma denúncia falsa. Isso acontece, e muito, entre os desafetos do mundo do crime. Agora, nossa equipe vai se deslocar para a Zona Sul de São Paulo para dar continuidade ao patrulhamento de rota. Agora tá passando, foi o mais lindo. Aqui é a abertura do veículo. Delta Mike Golf 68 segundos. Delta Mike Golf 68 segundos, percebe? Por prata, nada contra, licenciamento ok. Sinal de chassi, ano 64874. Será que vai dar novidade? Primeiro criminal é o 361. Agora todo dia rouba um carro aqui, ó. Hoje a rota tá aqui, ninguém não dá nada. Fora tá devendo, tá devendo um café, um pouco. Olha, é lindo. Tá mesmo, né? Nós vamos fazer um 3,6, né? É aqui o lugar hoje. O Borreta é doido. Quero só ver, cara. Você tá acreditando. Isso aí é que nem o Cabo Soldado. Né? Ah, é associação. Eu não sei se é a tempo, eu vou passar pelo trabalho.
seu RG, menino? O RG não é nada, só tem a matrícula, tá? Vai te ligar ali e consegue pegar o que tá na pista. Tá pensando? Fala muito. Tem que ir lá nesse carro aí. Com certeza. É Mato Grosso. É interior. É interior lá. Interior eu sei. Deixa eu só falar pra mim pro interior. Sabe qual é o seu problema? Você fala demais. O cara que fala demais dá pra me acabar. Fala muito. O que foi isso na boca aí? Fazendo o que da vida agora? Eu, meu pai tem uma lanchonete, né? Eu não vi com ele lá. Tem uma borracharia, não, que ele tá pra trabalhar com isso aí, ele vai tentar uma borracharia pra trabalhar com ele. Tá na foto de uma moto. Não sei mais quanto. Mais um. Que peça que você tá? Um oitão. E eu. Que prendeu você? Polícia paisão. E o outro? É, eu paguei 37, eu saí do carro. E seu parceiro? Foi pro Safra? Eu nem vi mais, é que eu mudei de endereço, né? Minha família saiu daqui, que eu nunca precisei disso. Aí na hora que eu trabalhava com meu pai, ele me chamou, acabei no coelho. Aí na hora que eu fui preso. Você já tinha feito outra cena, né? Não vem falar que foi a primeira. Não, acho que nem eu falei da pós-juíza. Foi a segunda vez que eu fui fazer isso daí, aí na hora que eu fui, tomei um tiro. Aí eu quase morri. Aí eu... Na primeira? É. Não, naquela vez agora que eu fui preso. Aí na primeira você roubou o quê? Hã? Foi só você sair, tipo, roubou uma moto também, também? Quando ela era novo. Aí nós depois, minha filha tava pequenininha, aí eu fiz de boa depois. A mulher trabalha. Não, eu completo seu papel. Eu pedi o seguro. Não, não pedi seguro. Você entendeu ou não? Entendi. Você ficou 3 anos dentro da cadeia, não sabe trocar uma ideia? E logo na primeira abordagem, 2 bandidos. E um deles confessou que durante um roubo foi baleado. E continua de pé. E assim, como não deviam mais nada, foram liberados. E a rota continuou com o patrulhamento. Pessoal, espero que tenham gostado. Deixe o like e o seu comentário. E até o próximo vídeo. E não se esqueçam de se inscrever aqui no canal. Valeu, pessoal! Diretor Elia Júnior.